A gente está numa evolução, feliz pelo desempenho, a tudo aquilo que o professor tem passado para a gente desempenhar, tecnicamente, fisicamente também estamos numa crescente muito boa, então essa evolução está sendo muito positiva, e temos aí alguns jogos ainda para melhorar. Enfrentar um adversário como Santa Cruz é bom porque cobra do grupo, né? É sempre bom enfrentar equipes qualificadas, né? Porque ela nos coloca num grau de dificuldade maior, né? E isso é importante para o crescimento. Você já tem mais de 4 semanas de pré-temporada, qual avaliação você já pode fazer? Olha, é importante, né? Porque, como eu falei, fisicamente a gente cresce, né? E a gente estando bem fisicamente, tecnicamente é normal a evolução, né? E eu feliz porque o professor tem passado para a gente e a gente tem conseguido assimilar muito bem e desempenhar. Hoje foi o Santa Cruz, dia 22 o Retrô, dia 30 o... É bom enfrentar equipes, principalmente de camisa, né? Elas vêm com uma dificuldade maior. A nossa mentalidade, eu tenho procurado passar isso, o nosso foco, nossa determinação tem que ser mais de 100%. Né? E essas equipes, elas nos colocam isso, elas nos deixa num grau de dificuldade maior. Né? Então, isso é muito importante para que a gente possa entrar no campeonato dessa forma, com essa mentalidade, e agora dar sequência. O Serra Branca é apontado como um dos favoritos para levantar a taça. Como é que vocês veem essa questão? Olha, favoritismo, eu acho que no futebol não existe. Não existe favoritismo, cada um trabalha, cada um busca. Agora, claro, nós vamos buscar sempre o melhor. O Serra Branca vai buscar sempre o melhor. Estamos aqui trabalhando para isso, e é isso que a gente tem em mente, é colocar o Serra Branca no mais alto patamar. Agora, favoritismo, eu acho que no futebol não existe.